Senhores associadas da Cooperativa Tritícola de Frederico Westphalen e a todos os convidados e convidadas presentes neste evento. Neste momento, damos início ao lançamento do novo projeto da Cotrifred, Cotrifred Rosa, Mulheres que Cooperam. O evento tem como objetivo proporcionar a todas associadas da Cotrifred e convidadas um espaço de reflexão e conscientização sobre a prevenção do câncer de mama, tema que sensibiliza mais de 60 mil mulheres por ano no Brasil. E em seguida abordará o tema qualidade do leite e posteriormente as novas estruturas, investimentos, instalações realizadas pela cooperativa no ano de 2019. Desejamos boas-vindas a todos e a todas e pedimos por gentileza que desligue os celulares para evitarmos interferências nos microfones. Para dar início ao evento desta manhã, convidamos a presidente da Liga Feminina de Combate ao Câncer, de Frederico, Elizabeth Stefanello, para falar sobre a Liga de Combate ao Câncer e abordar o tema da saúde da mulher. Bom dia a todos vocês e a todos os homens que se fazem presente. Quero agradecer o senhor, o presidente, senhor Hélio Duarte Pacheco, e ao vice-presidente Dari Alvarello, e toda essa equipe que organizou o evento, a Angélica também, que nos recepcionou muito bem, a todas as mulheres voluntárias da Liga, e a imprensa que se faz presente, e a doutora Medina também, que é uma voluntária da Liga. Hoje, como nós estamos dando encerramento do Outubro Rosa, a Liga está fazendo hoje, amanhã é no Colégio Dila Lene, que é do posto de saúde do Hospital do Aires. Então eu gostaria de falar um pouquinho sobre a campanha do Outubro Rosa. Vou ser meio rapidinha, tem muita coisa, mas vou procurar resumir. Outubro Rosa, ele deu-se início na época dos anos 90, que foi nos Estados Unidos, pela a equipe de lá, de mulheres voluntárias. Elas usaram um topinho rosa, que esse topinho rosa é o símbolo da corrida contra o tempo, contra o câncer. Então elas usaram esse termo. Desde então, a campanha desse início até hoje é mundialmente conhecida. Todo ano chega a época do Outubro Rosa. Aí as mulheres dizem assim: pá, chegou o Outubro Rosa, então vou correr fazer o exame, mamografia, vários exames. Não, gente, eu digo que todas têm que fazer o exame durante o ano, entre 6 e 6 meses, se tocar, se conhecer, fazer o preventivo, porque quando ele é no início, a doença, o câncer de mama principalmente, ele tem por assim. Então, gente, vamos lá, vamos se olhar, vamos se conhecer, se gostar. Quem ama, ama a vida também. Quem se ama, ama a vida. Então, eu peço encarecidamente que todas mesmas façam esse exame, porque é muito mesmo o câncer de mama durante o ano todo. Eu gostaria de falar um pouquinho sobre os dados estatísticos, já que estou falando da campanha do Outubro Rosa, né? Eu vou ler porque são bastante dados. De acordo com os dados do INCA, né? Terá 600 mil novos casos de câncer em 2018 e 2019. É bastante.
Para o Brasil, 68.200 novos casos. No país, 2 milhões de mulheres com câncer de mama. Uma pesquisa feita pelo Hospital Israelita Albert Einstein. O câncer mata 8,8 milhões de pessoas anualmente no mundo. Em fevereiro, o Brasil registrará de 1 milhão de novos casos. Atualmente, mais de 32 milhões de pessoas que vivem com a doença do câncer no mundo. O Brasil registrará cerca de 1,2 milhão de novos casos de câncer em 2 anos. Apavora, né? Foi registrado que 2030 haverá 70% da população com câncer. Não só câncer de mama. É comprovado pelo INCA. Então, isso quer dizer um por família. Então, por isso que nós estamos fazendo essa campanha, para as pessoas se conscientizar que não é brincadeira, é verdade, né? Tudo por causa também da alimentação, várias coisas se incluem junto para nós termos a doença do câncer. E dá aquele velho ditado, né, que tem muita gente que diz assim, ah, eu não vou fazer porque quem procura acha. Só que quem acha tem a cura, né? Se tu acha no início, tem a cura. Vou falar um pouquinho sobre a fundação da Liga do Câncer. A Liga Feminina do Combate ao Câncer, ela iniciou em Frederico em 2005, por Noeli Panosso, depois Dona Zita assumiu por 10 anos, e eu já fazem 6 anos e 6 meses que estou na Liga. Trabalhei 3 anos de vice, e hoje 1 ano e 6 meses atual de presidente. Então é um trabalho bem extenso, um trabalho que adquire muita dedicação de cada voluntária. E também nós poderei falar um pouquinho sobre como é o trabalho da Liga. Né? A Liga, ela funciona por 45 voluntários. Essa equipe que trabalha assídua são 17 voluntários, 15 a 17 voluntárias. Elas fazem um trabalho bem corrido, um trabalho com amor, dedicação. Então, se alguém quiser ser uma voluntária da Liga e quiser trabalhar conosco, vá até a Casa da Liga, preencha uma ficha, né, com os seus dados pessoais e depois, então, a gente coincide os horários para trabalhar, pode ser uma vez por semana, duas vezes por semana, como quiser. Mas quando assumido, eu acho que então tem que fazer esse trabalho para ter um trabalho produtivo, que é muito trabalho mesmo na Liga. Tem muita coisa. Então lá é dividida, delegado do trabalho, uma faz isso, faz aquilo. Ah, eu não gosto de fazer esse tipo de trabalho, aí a gente passa outra forma de trabalho para voluntária, né? Hoje a Liga, ela faz encontros de 2 em 2 meses na Casa da Liga com todas as voluntárias para passar o trabalho que foi feito, dividir problemas, as situações e opiniões de cada um. Nada se faz em uma ou duas pessoas. E é tudo registrado em livro de ata. Quando alguém quiser ir na Liga, vou lá, quero conhecer os registros, como funciona. As portas são abertas, porque a Liga ela é tocada por voluntários, é pela comunidade. Nós não temos ajuda governamental, é uma entidade sem fins lucrativos, nós não pagamos impostos. Então, nós temos que mais agradecer toda a população que nos ajuda. Sempre quando a gente precisar de ajuda, qualquer coisa, a gente passa, todo mundo, ninguém nega. Então, é uma forma de nós agradecermos. Como nós devemos manter as despesas da Casa da Liga? Nós temos um brechó, que eu não sei se de repente a maioria já conhece onde que é, e depois eu passo o endereço. Nesse brechó são todas coisas doadas. Tem roupas novas, seminovas, usadas. É tudo baratinho mesmo. Começa lá por R$1, acho que a roupa mais cara que tem deve ser R$80. Mais ou menos. E roupas novas, sendo usadas e tudo. Então é uma forma também de vocês nos ajudar. Esse dinheiro a gente mantém a casa. É para pagar o aluguel, que é 2.200, mais assistência social,
mil reais que a gente paga, mais a secretária também, que a gente, eu preciso dela junto, e, que é a Carmen Viroski, e a Dirce Kovaleski, que ela abre e fecha o brechó, que é a responsável por organização lá dentro de tudo. Então, esse trabalho é bem, bem extenso mesmo. A folha de pagamento dá em torno de 5 mil por mês. E tem água, luz, telefone, internet, remédios que a gente compra para eles. Ah, quando o doente vem do tratamento, né, de repente alguém aqui tem algum amigo que não saiba, vocês vão saber passar essa informação. Ele vem do tratamento de fora e não trouxe o remédio. Chega no posto e eles têm a obrigação de pegar e de ganhar. O doente do câncer tem todo o poder de tudo. Perante, se ele não ganhar, perante a justiça, ele vai receber sim. Então, o posto de saúde não tem, eles vêm na liga com a última requisição médica, e aí, então, a gente compra o remédio. Claro, a gente só acompanha doentes que têm câncer e de vulnerabilidade social. Tem que ser posto bem carente. Aí, quando eles preenchem a ficha, que eles são 39 doentes da liga, aí eles vão lá, que nem descoberto a doença. Algum familiar vai até a liga, preencha, vai munido de documentos, preenche uma ficha com todos os seus dados pessoais, aí depois alguém vai fazer uma visita para conferir se encaixa nas condições da liga. Porque nós não podemos acompanhar todo mundo, né? A gente ajuda o município. O assistente social mesmo vai e faz essa visita. E se fechou com o que a gente passa, a gente vai assistir ele. A gente não se chama de doente, a gente se chama de assistido. A gente doente, a gente acha uma palavra meio pesada. Então a gente age dessa forma. E durante o ano também, uma vez por ano, é feita uma reunião na Assembleia Legislativa com todas as presidentes do Rio Grande do Sul, que são bastante, para cada uma expor o seu trabalho. Nós também colocamos uma revista que eu esqueci de trazer hoje, do ano de 2017, sobre todo o trabalho da liga. Foi enviado para lá, porque a gente tem que mandar um ofício com todo o trabalho. E eu fiz de forma diferente. Ficou bem concreto, convicta de todo o trabalho. Quais são as ajudas que nós temos para compra da cesta básica? Nós fizemos um projeto todo ano, vários, não é só um. É uma forma que nós temos para pagar a cesta básica. Nós entregamos ela de dois em dois meses, no peso de 90 quilos, e mais o material de higiene pessoal, que uma parte, a botânica, nos dá. E a Arbasa nos doa 160 quilos de semente, cada quantia de cesta básica, que são 39, né? Tem alguns doentes que só usam os cereais, porque eles têm um sonda, então tem que ser triturado e coisa, então é uma forma diferente. E aí o restante, além dessas doações, o restante a liga compra, que dá mais ou menos no valor de 5 mil reais. Então nós temos que batalhar. Aí não só esse dinheiro de projetos chega, porque a gente não faz projetos grandes, senão nós não recebemos, demora muito. Aí nós mandamos fabricar algumas coisas para comercializar. Esse ano foi feito as canecas, que vocês viram que tem ali nos expositores, né? As canecas para divulgação. As meninas que fotografaram são as embaixatrizes da liga. A gente titulou 7 meninas embaixatrizes para fazer o social da liga. Então, quando tem essas coisas, elas nos ajudam. Até, inclusive, elas não puderam vir hoje por motivos pessoais do trabalho. E nós temos também, do outro lado lá, que vocês viram que tem várias modelos fotográficas. Essas modelos aí, elas são assistidas nossas. Tem duas que não, que é a Anacleta Albrick, que ela se prontificou a ser uma modelo fotográfica, e a Patrícia Dazzi. Então, cada uma visa um estágio do câncer. Patrícia Dazzi, ela curou o câncer. Ela teve entre o pulmão e o coração. Então, ela teve a cura. Então, ela pode dizer que ela tem um negócio escrito em Porto Alegre, ela ganhou a número 1, que é da cura, né? E aí, então, todas as outras, cada uma é um estágio. A Ana está lutando com o tratamento dela, está bem, mas está naquela fase de cuidados, que por isso que eu digo. Quando você vai enfrentar essa doença, é uma doença que apavora e amedronta todos nós. Eu trabalho nesse lugar e sempre digo, eu convivo com muitos casos, um diferente do outro. É assim, ó, bem emocionante mesmo.
Então, a gente procura passar bastante carinho para as pessoas. Também, quando a pessoa, uma coisa bem importante, quando a pessoa é assistida por nós e ela precisa de um acompanhamento psicológico, nós temos duas psicólogas voluntárias, que é a Cassiana Facu e a Samia Prado. Então, a gente agenda com elas e o próprio paciente nosso, o assistido, vai lá na sala dela para ser atendido. E duas vezes, uma vez por semana, a nossa assistente social faz um encontro na casa com os doentes para chegar mais perto, para ver quais as dificuldades, o que, que ele está precisando, se está precisando de ajuda psicológica. Ela nos passa isso também, né? Nós temos também uma campanha do Silvio Olho de Cabelos. Fazem 3 anos, que é com São Vicente de Paula, de Passo Fundo. Uma ONG de fora, que é New Hairs Cabelos e Perucas. Nós mandamos 2,5 kg de cabelo. Tem o Espaço Vital, um salão que corta. Muitas pessoas vão e doam lá, sim, né, por conta. E aí esses cabelos vão para lá, 2,5 kg, e nós recebemos 2 perucas em troca. Então, é uma forma de... E essas perucas a gente não pode cobrar nada. É um trabalho voluntário deles lá e nosso. Se alguém quiser levar uma peruca, né, doa um valor simbólico. Tem gente que faz isso para nos ajudar, né? Durante todo o ano é realizado um passeio com todos os nossos doentes, uma vez por ano, lá no final de setembro, nessa época mais ou menos. Então, cada ano a gente escolhe um lugar santo, geralmente. Então, esse ano o passeio foi no seminário da Diocese de Frederico, que foram todos os doentes. Fomos muito bem recebidos por 25 seminaristas e os padres. E depois nós fizemos umas preces, que eles precisam, eles procuram isso, a bênção de óleo do padre. E depois a gente serviu um coquetel para eles. Então, é um dia de espiritualidade e de ajudar. Assim, ó, se vocês olhassem quando eles entram no ônibus e quando eles entram, quando eles vão e quando eles voltam, vocês dizem, não é o mesmo semblante deles. Porque eles voltam outra pessoa realizada. Então, a cura de qualquer doença está no amor e qualquer um de nós podemos dar, né? Se alguém quiser fazer uma pergunta, esteja à vontade, antes de passar a palavra para a Anacleta. Então, como eu disse antes, se vocês tiverem qualquer dúvida, pode ir na Casa da Liga, tiver um amigo que tiver um câncer, que fazer uma pessoa carente, vocês indicam. E a Liga fica localizada na Rua 21 de Abril, número 132, próximo ao posto de saúde central, posto antigo lá embaixo. O telefone da casa é 3744-2494. Ele fica aberto só pela parte da tarde, das 13h30 às 17h, que tem 2 voluntárias que ficam sempre na Carmen e a Dirce, estão sempre lá. E várias voluntárias que nos ajudam, né? E então, eu agradeço o tempo que vocês tiveram de nos ouvir. Se eu fosse ficar falando, eu teria muita, muita coisa mesmo. Então, a gente resumiu um pouco. Se tiver alguma coisa, as meninas aqui, elas podem falar, dar a palavra para elas. E eu gostaria de convidar a Anacleta Ulbrich, que é uma das nossas modelos fotográficos. Carmen traz o banner para cá, pertinho dela. Ela vai dar seu testemunho sobre a sua doença desde o início. Bom dia, pessoal. Então, meu nome é Anacleta, hoje com 35 anos de idade. Em março de 2017, eu fui diagnosticada com carcinoma invasivo do tipo não especial na mama direita. De março de 2017 para cá, eu comecei com uma luta diária pela minha vida. Na realidade, eu notei um nódulo em minha mama em dezembro de 2016, mas eu não procurei ajuda de imediato, porque na realidade eu não tinha uma noção do que poderia ser um câncer. Como não tinha nada na família, nem um precedente na família, e por na época eu ter 33 anos de idade, eu achei que não poderia ser câncer. Então, em fevereiro de 2017, eu procurei um ginecologista, onde ele solicitou a biópsia, primeiro a ultrassonografia, depois a biópsia, onde constatou o câncer.
De lá para cá, eu fui a Passo Fundo, eu faço tratamento no Instituto do Câncer em Passo Fundo, que é um complexo do Hospital São Vicente de Paulo, e eu fui diagnosticada com câncer grau 3, estágio 3. Da primeira biópsia que eu fiz aqui em Frederico, e um mês depois, lá em Passo Fundo, o meu nódulo cresceu em 3 centímetros. E então, em 15 dias da primeira consulta lá, eu fiz todos os exames necessários e comecei com a minha primeira quimioterapia. Fiz 8 sessões de quimioterapia, 4 branca, 4 vermelha. Fiz a cirurgia em dezembro de 2017, vai fazer um ano agora. Tirei um segmento da mama, tirei 2 linfonodos na axila e durante janeiro e fevereiro eu fiz 25 sessões de radioterapia. Nesse tempo eu residi lá em Passo Fundo fazendo as sessões de radioterapia. Durante março a junho de março de 2017 a junho de 2018, eu fiz 18 sessões de um complemento quimioterápico chamado Herceptin, porque no meu imunostoquímico ele detectou ser um HER receptor positivo. Esse HER receptor positivo, ele desencadeia uma metástase com mais facilidade. Então, em cada 5 pacientes, uma tem esse HER receptor. Mas quando eu fui diagnosticada, eu sempre digo que eu chorei por cerca de umas 2 horas, não mais que isso, quando eu recebi o diagnóstico. A partir disso, eu me cobri de fé, de oração. Como eu sempre digo, eu tenho muita fé, acredito muito em Deus e entrego minha vida todos os dias a Ele. E eu me encarei com muito otimismo, com muita luz, muita sabedoria, e consegui superar. Não foi um tratamento fácil, porque a cada 21 dias eu me deslocava a Passo Fundo para fazer as quimioterapias. E quando eu encerrei as quimioterapias, foram baterias de exames novamente para a cirurgia. Então teve meses que eu ia todas as semanas, mas de tratamento mesmo eu me deslocava a cada 21 dias a Passo Fundo. É cansativo, mas assim, eu nunca me entreguei. Eu sempre fui com um sorriso no rosto, com fé, com muito amor e carinho, como a Beth diz, porque se a gente não se gostar, se a gente não tiver vontade de viver, a gente vai definhando e a doença vai pegando cada vez mais. Hoje eu não posso dizer que eu estou 100% curada, porque eu estou no primeiro ano, estou em acompanhamento. A cada 6 meses eu faço os exames, inclusive daqui 15 dias eu vou repetir os exames. Mas tu descobriu no começo, né? Sim, descobri com 3 meses, eu comecei o tratamento. Com 3 meses que eu tinha o nódulo, eu comecei o tratamento. Então foi super no início, tanto que quando eu entrei na sala de cirurgia, o meu mastologista ficou feliz da vida porque eu não tinha mais o nódulo. Reduziu a uma cicatriz. Foi retirado um segmento da mama só com uma cicatriz. Os linfonodos ausentes de doença também, graças a Deus. E com esse complemento quimioterápico que eu fiz, que é o Herceptin, ele também deixou só a marca da cicatriz. Claro que a gente fica com medo. Eu disse que daqui 15 dias eu vou fazer os exames para ver se está tudo ok. Eu estou no primeiro ano. O primeiro ano é o mais complicado. Mas assim, eu nunca perdi minha fé. Sempre tive um suporte da família, as meninas da Liga, inclusive quero parabenizar pelo trabalho incansável que elas fazem e dar amor, apoio e carinho a quem precisa. Aos meus amigos, aos meus colegas de trabalho, que se tornaram mais que colegas de trabalho. E vou dizer para vocês, hoje eu me amo mais que a Anacleta de dezembro de 2016, janeiro de 2017. Porque eu passei a ver a vida de uma forma diferente. Hoje eu quero viver mais. Hoje eu me cuido mais, então assim, ó, se eu puder deixar um recado para todas vocês, que se toquem, que façam o autoexame, que seja qualquer caroço, nódulo, alguma coisa suspeita, corram, vão procurar um especialista, realizar exames necessários, porque o câncer tem cura sim, e no início ele cura, e eu tenho certeza que eu vou vencer essa batalha, que eu já estou curada, eu sempre digo que eu já estou curada. Mas assim, a fé e o otimismo, eu nunca deixei minha peteca cair, nunca. Tanto que eu sempre já saía da sala de quimioterapia, nunca passei mal, saía da sala de quimioterapia feliz, sempre. E é por aí o caminho, gente. Fé, sabedoria, muita luz e encarar. Dois meses depois descoberto o câncer, ela fotografou. Sim. E estava num...
eu digo, aquela fase bem complicada e ela teve uma postura e foi, né? Não, nunca, nunca. Eu sempre encarei. Eu não gosto da palavra câncer. Não gosto. Eu acho ela um pouco pesada. Mas eu nunca encarei como um câncer. Eu sempre disse que eu tinha uma dor de cabeça, uma dor de estômago, algo mais leve para poder encarar. Só que eu me cobri de fé, coloquei amor em mim e disse, eu vou viver e eu vou sair dessa. E hoje eu estou aqui, estou trabalhando, estou fazendo o meu serviço, dando o meu amor ao máximo possível no meu trabalho, aproveitando meus amigos, minha família, sempre que posso, estou curtindo a vida e vendo a vida de uma maneira diferente, como eu já coloquei várias vezes. Porque você começa a perceber que a vida não é nada. E quando você tem uma nova chance de viver, você vai atrás e faz tudo diferente. Então eu estou aqui com um pouquinho de medo, confesso a vocês que tenho um pouquinho de medo, insegurança, porque a cada repetições de exames bate um medinho. Mas eu tenho certeza que no final tudo vai dar certo. E eu sempre entrego minha vida a Deus e a Nossa Senhora. Que eles me guiem, me protejam e que seja da vossa vontade. Isso aí, meninos. Obrigada. Agradecemos as belas contribuições da senhorita Elizabeth e também o depoimento emocionante da Ana. Eu acho que ela trazendo o que viveu, a gente com certeza vai levar a mensagem para casa de se cuidar, se tocar, se prevenir. Então a gente quer deixar, se vocês levarem essa mensagem hoje para casa, com certeza vai diminuir os dados de 2018. E nesse momento convidamos então o presidente da Cotrifred, o Hélio Luiz Duarte Pacheco, para entregar um mimo à senhorita Elizabeth.